José Juva. Recife, 2012. Abre caminho. Não sei qual a cor da casa de José Juva, no bairro do Janga. Sei que ele aprecia estar dentro e distante, metade interior, metade região metropolitana de Recife. Nossa comunicação se dá por certas afinidades, entre elas a poesia, a música e todas as formas de xamanismo já incluídas em ambas. Poeta de coisas que são. Poeta de coisas que sonham. E tudo que está vivo sonha. Não há nisso a ilusão do romantismo. Aquela terrível idealização enganadora. O que existe é abertura para transformar. Na realidade concreta, a linguagem penetrando e fecundando, como o sonho que se insinua nas entrelinhas, esquecido após o despertar. Poeta de tempos e ciclos, que observa e aguarda paciente. Cultivou ao longo dos anos os poemas, que se beijam num contato íntimo com a vida. Não há neles a rebeldia fácil que às vezes restringe poetas jovens a leitores jovens. O que chama a atenção é a visão abrangente. De águia que deixou o totem para poder voar. Há um salto para a compreensão. Textos de palavras nuas, agora vivem soltos, livres para sair sem pedir licença. Podem ressoar com a força de 1 trilhão de neurônios espalhados pelo mundo. Passo a bola. José Juva entra no jogo e começa a declamar para o infinito. Germano Rabelo, poeta e desenhista, Casa Amarela, 2012. Tenho dito que a carne cobre o espaço, cumpre os dias e passa. O eterno da passagem é a sua pele. 11. Tenho dito que a carne cobre o espaço, cumpre os dias e passa. O eterno da passagem é a sua pele. 12. O corpo não canta. O corpo não encontra a canção. O corpo não. Nu. Sem voz. Em vão. A fala vegetal de meus ossos e a estrela bailarina se confundem no teu colo. E Deus serve um manjar proibido depois da anunciação. 13. O corpo não canta. O corpo não encontra a canção. O corpo não. Nu. Sem voz. Em vão. A fala vegetal de meus ossos e a estrela bailarina se confundem no teu colo. E Deus serve um manjar proibido depois da anunciação. 14. Meus ossos caem no cio das coisas e a pálpebra imensa da chuva é um espelho delicado em tuas mãos. Palavra partilha assobio na saída. Ponte, dicção de peixe duplo. Árvora para fruto, tudo se esparramando no chão. Se come as frutas que caem do céu, primeiro vice. Devir. Aonde anda, debanda, de andada, adada. Doida, várias. Poro de gata. 15. Palavra partilha assobio na saída. Ponte, dicção de peixe duplo. Árvora para fruto, tudo se esparramando no chão. Se come as frutas que caem do céu, primeiro vice. Devir. Aonde anda, debanda, de andada, adada. Doida, várias. Poro de gata. 16. Queda.
preso às rudes amarras da gravidade. Cai do alto meu corpo. 2 minutos. Sonhar o pássaro que eu nunca serei. Amenidades. Tempo de sol, tempo de chuva, tempo de chuva, tem sol e chuva de sol. E só chuva, chuva. Chuva caindo lá fora. Bom pra dormir. 17. Amenidades. Tempo de sol, tempo de chuva, tem sol e chuva de sol. E só chuva, chuva. Chuva caindo lá fora. Bom pra dormir. 18. A fêmea. Seu será céu. Os anjos não sabem. Brincam de luz. 19. Vim ferir abismos, pernas suspensas no temporal. Vim ferir abismos, as dobras da fala, a navalha, os cristais. Vim ferir abismos. Minha raiva é quase quasar. 20. Deixo na boca a sugestão da tempestade. Lúcido como uma navalha só ponta. Anoto os aicais da chuva. E recolho o horizonte do antebraço. Estendido sobre o cais. 21. Perdido entre não ter asas e não saber nadar. 22. Coisas da pele. A fresta, a farpa. Ver com o corpo iluminado. Azul somente. Estar nu como um dente. Estar coisa se o é. Estar. Estar é ter. 23. Estar nu como um dente. Estar coisa se o é. Estar. Estar é ter. 24. Eu quero o verde de todos os séculos. Tragam rosa, colher na boca e outros poemas, o silêncio dos minerais azuis e o abraço cego do poeta aproximado. Acendam um lampião e risquem a minha cabeça no chão da linguagem iluminada. Bebam o vinho, sangue, essa palavra doce que escorre cedo pela foice da lembrança. Durmam longe da noite na véspera do abismo. Eu ficarei no incêndio. 25. A primavera me assusta com seu perfume inesperado e novo. Minha alma não sapateia. Eu preciso abandonar o velho corpo e tocar fogo em minha cabeça para acordar o século e atrair os leopardos. 26. A imensidão e depois. O elogio das curvas e do sem fim. A pele de água, lua porosa caindo dos edifícios. O punhal vermelho vivo, ágil ensaiando sulcos e descobertas. A pálpebra do inverno aquecendo nossa memória. O objeto esquecido derrubando calendários. A garganta azul escondendo a palavra. Palavra. 27. Atiro contra o céu, o peito aberto, o sangue, a gengiva e todo o medo. É sobre os escombros que caminho. Toda ruína é imagem. 28.
Não ilumino a noite com todos os fogos ou fogo. A cabeça pousa numa pedra. A rebelião. Esse silêncio que resiste se aninha no ventre. A rebelião. Desrumo atravessado de inícios. Não. 29. E o cheiro do sol cobre de ouro meus olhos. E a órbita do breu é breve e escorre por meus poros. 30. Estamos no Monte da Aranha e vemos o mundo. Acima do tempo nossos avós se divertem. Debaixo do rio nossas crianças invertem o curso das águas com sorrisos. A terra é uma benção. E estamos dentro de sua respiração. 31. Ouço o que roço. Ruído, palavra, barulho. Todo som tem pele. 32. Põe as auroras sobre a mesa enquanto toma um café amargo. Devolve a luz que o horizonte deixou embaixo dos lençóis. Apaga a palavra, rejuvenesce, escrita dentro da terra e mergulha na garganta das passagens. Apodrece e cria os musgos que não sabem de teu rosto. 33. Trago os abismos no peito e você se encosta em mim. Queimamos nosso tempo com os sorrisos e nos sujamos. Nas nuvens. Somos raros como um afeto sem memória. E dançamos. LNTANNTI. 34. Com espinhos deixo o corpo aberto num rumo sem rumo. Na presença do silêncio rabisco um conto. E tiro os passarinhos do bolso para pintar o vento. A noite inteira, a noite inteira, a noite inteira. E vou. Repouso num galho, sem sonho. Cansado de céu e vou, sigo a pé. Árvore, raios e solo. É do sentido da terra que retiro auroras. Põe o zênite sob meu pés. Desaprendo canções e histórias. No território das asas escrevo as fronteiras que atravesso. 35. Repouso num galho, sem sonho. Cansado de céu e vou, sigo a pé. Árvore, raios e solo. É do sentido da terra que retiro auroras. Põe o zênite sob meu pés. Desaprendo canções e histórias. No território das asas escrevo as fronteiras que atravesso. 36. Escavo a consciência do poema para construir bússolas. Como um clarão. O poema pode acontecer. 37. Amo as coisas que se apartam. E vão para longe. Amo. As palavras. Que se afogam no banheiro do apartamento. Amo. Os dias que são quentes. E ficam fora do quarto. Amo. 38. O SM e o SPASSUS no corredor e na cozinha. Amo. Os jardins fora de casa. E amo. As janelas. Amo sobretudo as janelas. 39.
Fico quieto e risco o céu. Discreto, com as mãos no bolso. Depois apago Deus. Ou cubro com um desenho. 40. A médula o verão. A moeda o inverno. A mudança o outono. A moça. A primavera. Você tem olhos pequenos e me deixa perto de seu coração como se colasse uns pedaços meus junto de você. Mas eu não entendo nada sobre você e eu. Você tem olhinhos. 41. Você tem olhos pequenos e me deixa perto de seu coração como se colasse uns pedaços meus junto de você. Mas eu não entendo nada sobre você e eu. Você tem olhinhos. 42. Encosto meu ouvido em teu ouvido. Pois também quero ouvir à noite. E os grilos que ficam lá dentro. Eu não quero nada que seja limpo esse teu sorriso e o céu branco como o teu olho. Não quero. Essa infância estúpida como dentes guardados eu não quero. E não tenho medo. Mordo. 43. Eu não quero nada que seja limpo esse teu sorriso e o céu branco como o teu olho. Não quero. Essa infância estúpida como dentes guardados eu não quero. E não tenho medo. Mordo. 44. Meus ossos crescem e eu fico velho, essa barba, esse rosto, essa pele, tudo está dançando dentro da gravidade. A palavra rio está gasta como a garganta. Invento os sóis dessa hora como se fosse um novo ano e eu continuo assim caminhando pelas ruas de minha vertigem. Longos pássaros pousam em meus olhos. O espelho e o escuro se trancam nos bolsos de minha mente. 45. Meus ossos crescem e eu fico velho, essa barba, esse rosto, essa pele, tudo está dançando dentro da gravidade. A palavra rio está gasta como a garganta. Invento os sóis dessa hora como se fosse um novo ano e eu continuo assim caminhando pelas ruas de minha vertigem. Longos pássaros pousam em meus olhos. O espelho e o escuro se trancam nos bolsos de minha mente. 46. Renovo os segredos da infância e escondo num livro. Meu corpo, essa fuga abençoada, um voo. E todos os soluços. Water, 29 de outubro de 1991. Ruminando o líquido e essas voltas pela cidade. Dentro da vértebra, andando como um sopro à noite. Caminhando com a cabeça violenta e o espírito. 47. Water, 29 de outubro de 1991. Ruminando o líquido e essas voltas pela cidade. Dentro da vértebra, andando como um sopro à noite. Caminhando com a cabeça violenta e o espírito. 48. A água. Essa sede. Cruzando as ruas livremente. N ossos corpos DLCADUS. Como a noite açúcar, esse som sujo colado em nossos olhos. Nossas mentes rolando sobre a grama, essa água, o mar. As maçãs estão me fazendo sorrir e as mensagens vêm pela garrafa. E vão rio abaixo.
Falam das ideias noturnas e do outro lado. Leio tudo como se fosse um rei. E as maçãs me fazem sorrir. Eu não me encontro só. E olho o oriente e o horizonte. Com um grande aceno pedindo socorro. 49. As maçãs estão me fazendo sorrir e as mensagens vêm pela garrafa. E vão rio abaixo. Falam das ideias noturnas e do outro lado. Leio tudo como se fosse um rei. E as maçãs me fazem sorrir. Eu não me encontro só. E olho o oriente e o horizonte. Com um grande aceno pedindo socorro. 50. Riscar meu peito. O medo, esse gato sem olhos, o azul dessa hora, o silêncio confortável e as ruas, as ruas, as ruas. Riscar meu peito. A dor, essa planta estranha, o fogo das esquinas, o ruído sem plumas e os pés, os pés, os pés. Riscar meu peito. A estrada, essa vértebra doce, o depois da noite, o horizonte de foices e as bocas, as bocas, as bocas. Riscar meu peito. O diamante, o espelho atrasado, o relógio sem alma e os rostos sérios, sérios. 51. Riscar meu peito. O medo, esse gato sem olhos, o azul dessa hora, o silêncio confortável e as ruas, as ruas, as ruas. Riscar meu peito. A dor, essa planta estranha, o fogo das esquinas, o ruído sem plumas e os pés, os pés, os pés. Riscar meu peito. A estrada, essa vértebra doce, o depois da noite, o horizonte de foices e as bocas, as bocas, as bocas. Riscar meu peito. O diamante, o espelho atrasado, o relógio sem alma e os rostos sérios, sérios. Eu espero que você me ache antes da chuva. Estou vagando lentamente pelas ruas do teu sonho. Você tem fogo. Joga teu nome sobre os muros dos novos dias. Tu é doce e o riso que se move como eu gosto de ouvir e cheirar tua pele. O rádio que deixo dormir dentro de mim. Como esse sol. A imagem desse sol. 52. Algo que ninguém sabe nem sente. Algo que não se move. Algo que nega o céu. Algo que é noturno e palavra. Algo que seja nublado como esses dias. O azul do chumbo, esse cinza. Meus olhos caminhando contra o horizonte. Mirando a origem da noite. Vigiando lentamente a manhã. Lentos abertos como os poros. 53. Nublado como esses dias. O azul do chumbo, esse cinza. Meus olhos caminhando contra o horizonte. Mirando a origem da noite. Vigiando lentamente a manhã. Lentos abertos como os poros. 54. Posso ouvir a terra se movendo como uma criança enorme. E vejo os teus dedos brincando com o céu. Criando umas frutas novas. Elas permanecem lá, eu posso ver por algum tempo. Antes do susto. Permaneço no ar. Limpo feito o fogo. Desses dias. Como um anjo sem asas. 55. Permaneço no ar. Limpo feito o fogo. Desses dias. Como um anjo sem asas.
56. Samambaias e os ciclos solares sobre meu ego. Saudades eletrônicas e a atividade pequena memória de esgrimas. Meu grande amor rasgando camisas debaixo do céu. E esses uivos, essa sede, a saliva. Os nomes doces da noite. Desconcerto e piedade. Alguns sussurros por esta noite. E um aceno. Algo sereno para o passado. A sabedoria doce dos pássaros. Novas mãos caminhando por mim. Assobios. 57. Samambaias e os ciclos solares sobre meu ego. Saudades eletrônicas e a atividade pequena memória de esgrimas. Meu grande amor rasgando camisas debaixo do céu. E esses uivos, essa sede, a saliva. Os nomes doces da noite. Desconcerto e piedade. Alguns sussurros por esta noite. E um aceno. Algo sereno para o passado. A sabedoria doce dos pássaros. Novas mãos caminhando por mim. Assobios. 58. Morrer lentamente como uma grande estrela agonizante. Dentro do tempo. Cair friamente no esquecimento do século. E dormir. Vejo mulheres chorando, violinos e alguns sapos. Breves soluços sagrados do ventre. A maternidade é uma ilha. 59. Vejo mulheres chorando, violinos e alguns sapos. Breves soluços sagrados do ventre. A maternidade é uma ilha. 60. A música possível da medula. Elétrica e doce como uma grande chuva sem memória. Incinerando os pensamentos mais leves. 61. A música possível da medula. Elétrica e doce como uma grande chuva sem memória. Incinerando os pensamentos mais leves. O sol esquartejado sobre os ombros de meu amor e a faca lúcida em sua pele. Cruel como os lindos olhos do passado. Devastando o sossego. 62. Dizem que Dona Maria de Lourdes fica ausente como uma noite sem grande mistério. Cigarras e enormes mosquitos pendurados na janela e os cabelos no vendaval de um sorriso. Lourdes acende um cigarro. Solta a fumaça como no eterno adeus. O sabor delicado do grito. Esse sussurro sem vértebra adentrando o oco da alma. No escuro. 63. Dizem que Dona Maria de Lourdes fica ausente como uma noite sem grande mistério. Cigarras e enormes mosquitos pendurados na janela e os cabelos no vendaval de um sorriso. Lourdes acende um cigarro. Solta a fumaça como no eterno adeus. O sabor delicado do grito. Esse sussurro sem vértebra adentrando o oco da alma. No escuro. 64. O gato sobre o muro. Como um senhor. Olhando para mim e meus sonhos.
Calmo como quem tem um cigarro na mão. 65. Oh meu amor. Você espalhou alguns segredos pelas ruas. Oh meu amor. Você escondeu 5 canções sobre mim. 66. Em maiúsculo. Chove. O meu rosto se assombra e faz um rio. E sobre o chão espalho meu corpo, feito um deus. 67. E o corpo de lua no jardim. Eu dormia junto à árvore. E vê, você fez sol a noite passada. No abraço que inventamos. 68. Materno. Em maiúsculo. Coração tranquilo. Aninho meu filho. Na nuvem da voz. 69. Materno. Em maiúsculo. Coração tranquilo. Aninho meu filho. Na nuvem da voz. Desço ao profundo de seu mundo. Sob os lençóis. Crio uma esfera de novas eras para nós. Refazendo amanhã. Sou a tecelão dos sons. E agora o menino dorme sobre minha canção. 70. Familiar. Tarde fugia ao azul. Negra noite caía. Chovia lá fora. Mamãe tocava piano. E a gente era feliz. 71. Familiar. Tarde fugia ao azul. Negra noite caía. Chovia lá fora. Mamãe tocava piano. E a gente era feliz. Guardar as pernas pro ar e a cabeça na lua. Deitar fora a gravata e o rosto sério, fazer do escritório lembrança de andança pelo mundo, inventar meu jardim. Uma palavra que traduza meu sorriso de criança e o arco-íris. Viagem. 72. Diante do mar. Em maiúsculo. Ao contrário das ondas. Quieto. Em meu silêncio. Aninham-se ideias e violetas. 73. Diante do mar. Em maiúsculo. Ao contrário das ondas. Quieto. Em meu silêncio. Aninham-se ideias e violetas. A tarde me atravessa pelos olhos. E vai repousar nas mãos ágeis do oceano. E
sentado, sem canção. Amanheço durante dias. 74. Nascer o ser. Romper manhã. Ave. Andar com fé o léu. Palavras. Palavras não salvam. Poeses. 75. Um demiurgo aguando as plantas. Eu vi. Um voo. Verei o sol. Não só. O corpo. A mente. O manto. Um navarro deixou mãe. O rio lavava para longe. Campo vasto. 76. Me aproximo da morte. Com a velha faca do sol. Atravesso. Através. Do avesso. E nunca saio do outro lado a cabo. 77. O pavoso doce e lento lampejo da memória. O corpo a coro leve e louco mergulho da alma. O mesmo a outra ao vivo e antilúcido terreno da carcaça. O toque à luz o belo e sujo descanso nas estrelas. 78. Polar a estrela branca do absurdo menor de teus olhos. Polar a coisa viva, cavalo asa no gozo extremo da palavra. Polar a brasa nova calçada temporal da aurora. Polar a breve, deitada nas bordas do insano. Círculo e fico no círculo co e só no oco. 79. Círculo e fico no círculo co e só no oco. 80. Quis escrever outra canção com açúcar e afago. Ficou acordado a noite toda, registrando assobios num caderninho verde. E desenhos no antebraço. 81. Descendo lentamente sobre as cabeças assustadas. Dormindo em aquários. 82. Acalanto para o sono. Do espírito igual os corpos em luz. E a mãe afetuosa nos põe a ninar no ninho. Embalados por sua voz descansando em nossos rostos dormimos. Para habitar outro rio. O ventre comum dos irmãos coberto pelo manto de seu canto. Poente. O sol como se sangrasse se despedir do mundo dos homens. Em vermelho pendurado no azul celeste. Um soluço breve. Ocidente. 83. Poente. O sol como se sangrasse se despedir do mundo dos homens. Em vermelho pendurado no azul celeste. Um soluço breve. Ocidente. 84. A poesia. Alumbramento do mundo, visão ou perene aurora. Como fosse a primeira vez. A poesia é o soluço dos olhos. Do sono. O sono me transfigura, volto a ser um enigma, retorno ao clarão do útero telúrico. Feliz fosse criança. Jogando o verde dos olhos nas copas das árvores, rolo nos pés do mundo sobre a grama. A dança primeira. 85. Do sono.
O sono me transfigura, volto a ser um enigma, retorno ao clarão do útero telúrico. Feliz fosse criança, jogando o verde dos olhos nas copas das árvores, rolo nos pés do mundo sobre a grama. A dança primeira. 86. Para uma classificação das flores. A vermelha que me apareceu na gaveta com teu nome azul, que surgiu nos cabelos verdes que me destinou outono, negra que queimou minha mão amarela, que deixou ao sol 9 almas violetas que dormiam comigo no asfalto cinza, que fechou meus olhos laranjas, que rodopiaram como águias brancas, que velozes fugiram num sonho aurora. 87. Adeus sou, adeus sol, adeus sou. Aceno distante. E vou. 89. José Juva, Olinda, P.E., 1984, poeta, pousa tigres e mamífero. Formado em jornalismo e mestre em teoria da literatura pela Universidade Federal de Pernambuco, UFPE. Ainda por lá, atualmente pesquisa as relações entre a poesia, o mundo natural e o sagrado para o doutoramento. Realizou alguns vídeos experimentais, performances e intervenções urbanas com o coletivo Casa de Marimbondo. Este ano, publicou o ensaio Deixe a Visão Chegar, a poética xamânica de Roberto Piva, pela editora Multifoco. Guarda poemas por aqui, josejuvablogspot.com. Este trabalho foi licenciado com uma licença Creative Commons, atribuição, não comercial, sem derivados 3.0 não adaptada. Escritos de José Juva, coordenação editorial, tratamento de imagens, projeto e produção gráfica Camilo Maia, revisão José Juva, ilustrações, fotografias em alto contraste de riscos abstratos feitos sobre areia de praia, José Juva, capa Tom Green, UF Deslondo 1. Fale com o autor rosei.juva@hotmail.com. josejuvablogspot.com. Livrinho de papel finíssimo, editora Livrinho, editora blogspot.com. Livrinho, editora @gmail.com. Primeira edição Recife, dezembro de 2012, tiragem limitada de 200 exemplares. Este livro foi composto com a tipografia Araquela nos corpos 7 a 11, impresso a laser digital sobre papel sulfite de gramatura 75 e capa em Color Plus de gramatura 180. 93. José Juva. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. José Juva. Recife, 2012. Abre caminho. Não sei qual a cor da casa de José Juva, no bairro do Janga. Sei que ele aprecia estar dentro e distante, metade interior, metade região metropolitana de Recife. Nossa comunicação se dá por certas afinidades, entre elas a poesia, a música e todas as formas de xamanismo já incluídas em ambas. Poeta de coisas que são. Poeta de coisas que sonham.
E tudo que está vivo sonha. Não há nisso a ilusão do romantismo. Aquela terrível idealização enganadora. O que existe é a abertura para transformar. Na realidade concreta, a linguagem penetrando e fecundando, como o sonho que se insinua nas entrelinhas, esquecido após o despertar. Poeta de tempos e ciclos, que observa e aguarda paciente. Cultivou ao longo dos anos os poemas, que se beijam num contato íntimo com a vida. Não há neles a rebeldia fácil que às vezes restringe poetas jovens a leitores jovens. O que chama a atenção é a visão abrangente. De águia que deixou o totem para poder voar. Há um salto para a compreensão. Textos de palavras nuas, agora vivem soltos, livres para sair sem pedir licença. Podem ressoar com a força de 1 trilhão de neurônios espalhados pelo mundo. Passo a bola. José Juva entra no jogo e começa a declamar para o infinito. Germano Rabelo, poeta e desenhista, Casa Amarela, 2012. Tenho dito que a carne cobre o espaço, cumpre os dias e passa. O eterno da passagem é a sua pele. 11. Tenho dito que a carne cobre o espaço, cumpre os dias e passa. O eterno da passagem é a sua pele. 12. O corpo não canta. O corpo não encontra a canção. O corpo não. Nu. Sem voz. Em vão. A fala vegetal de meus ossos e a estrela bailarina se confundem no teu colo. E Deus serve um manjar proibido depois da anunciação. 13. O corpo não canta. O corpo não encontra a canção. O corpo não. Nu. Sem voz. Em vão. A fala vegetal de meus ossos e a estrela bailarina se confundem no teu colo. E Deus serve um manjar proibido depois da anunciação. 14. Meus ossos caem no cio das coisas e a pálpebra imensa da chuva é um espelho delicado em tuas mãos. Palavra partilha assobio na saída. Ponte, dicção de peixe duplo. Árvore para fruto, tudo se esparramando no chão. Se come as frutas que caem do céu, primeiro vise. Devir. Aonde anda, debanda, de andada, adada. Doida, várias. Poro de gata. 15. Palavra partilha assobio na saída. Ponte, dicção de peixe duplo. Árvore para fruto, tudo se esparramando no chão. Se come as frutas que caem do céu, primeiro vise. Devir. Aonde anda, debanda, de andada, adada. Doida, várias. Poro de gata. 16. Queda. Preso às rudes amarras da gravidade. Cai do alto meu corpo. 2 minutos. Sonhar o pássaro que eu nunca serei. Amenidades. Tempo de sol, tempo de chuva, tempo de sol, de chuva tem sol e chuva de sol. E só chuva, chuva. Chuva caindo lá fora. Bom para dormir.
17. Amenidades. Tempo de sol, tempo de chuva, tempo de sol, de chuva, tem sol e chuva de sol. E só chuva, chuva. Chuva caindo lá fora. Bom pra dormir. 18. A fêmea. Seu será céu. Os anjos não sabem. Brincam de luz. 19. Vim ferir abismos, pernas suspensas no temporal. Vim ferir abismos, as dobras da fala, a navalha, os cristais. Vim ferir abismos. Minha raiva é quase quasar. 20. Deixo na boca a sugestão da tempestade. Lúcido como uma navalha só ponta. Anoto os aicais da chuva. E recolho o horizonte do antebraço. Estendido sobre o cais. 21. Perdido entre não ter asas e não saber nadar. 22. Coisas da pele. A fresta, a farpa. Ver com o corpo iluminado. Azul somente. Estar nu como um dente. Estar coisa se o é. Estar.